Cara, a maior chuva, boia do gordão foi o saco. E aí, gordão, é peixe bom? Ah. Aí sim, hein? Olha que tomada gostosa. Trintou, gordão. Ui, papai. Anzolzinho homem, tu quer? One. Cadê meu tio? Que tomada de linha gostosa, hein? É baga, gente. Galudo, mano. Só do dano que ele tirou, né? Caralho. Galudo. Que é largo, meu. Olha, se na foto ficar zoado pra você, eu tiro, falou? Eu tiro, eu. Eu não entendi qual que foi a do Daniel aí. Dá 15 não, né? Não é, filho. Tiozinho, nós vamos ter que ralar muito pra ganhar essa aposta aí, viu? Me ajoelha aí. Faz 25 então. Peixe bom mesmo. Ah, é esticadão, gordão. É comprido, mano. Só espero que minha linha não tenha vindo pra cá pra atrapalhar aí, meu. Dá uma puxada lá, tiozinho, porque ela é multi, ela tá por cima. Caludo, hein? Os peixes daqui demoram a cansar, meu. Ah, essa água aqui é de boa, tiozinho. Caralho, depois de meia hora de briga o bicho ainda tá assim, meu. Caralho, mano. Aqui na Pacu é complicado, Daniel. Os peixes daqui ele tem uma energia diferenciada. É diferenciada, meu. Ele tem muita força. Olha o tanto de lá em cima. Vai pra trás, Júlio. É, tá parecendo um bichão aí, tá certo? É, sei. Vai pra não molhar o bermuda, né? Mas eu não trago isso. É bom. Vem pra cá, ó. Toma. Não, vem pra cá, ó. Pode deixar, tá? Pode vir de boa. Vai brigar. Mano, o bagulho é muito limpo a água. É, cara, top demais. Ele vê Muito você, louco, mano. tiozinho. É. Agora que deu uma sujada, melhorou. É, quer ficar feio. Mano, a água é muito limpa aqui, é muito limpa. Ele vai vir, gordão, é de boa. Tá bem frisado, mano. Como é que é, tiozinho? O Daniel tá parecendo o quê com aquela bermudinha erguida ali? Parece uma bichona. Cadê ele agora?
Aí, ó. Esse já não escapa mais. Viu? Esse. Nossa, é bago Aqui, assim, bicho. mano. É 30. Não tem uma calma. É perto dos 30 esse bicho. Biteco. Peixe bonito demais. Peixe bom. Quer o alicate? Vamos segurar? Você consegue segurar aí? Dá. Caralho, mano. Deu menos? 24 quilos. Tinha ganhado, 20. hein? Isso que veio, mano. Mas você é louco, maior peixe top, tio. Peixe é bonito demais, cara. Olha o tamanho desse peixe, cara. Pra mim dava uns 27. Eu também achei. É, eu achei que dava uns 27. Olha a largura desse peixe, mano. Eu achei que tava 27. Olha só a largura dele. Você é louco, cachorro. Aí, gordão, abraça ele pra tirar umas fotos aí.